Eita! E aí, pessoal, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no nosso canal. Eu sou o Gabá. E, enfim, chegamos ao fim da nossa lista do Top 6 do Mr. Olympia 2019. Olha, quem acompanha aí sabe que não foi nada fácil. Muitos atletas bons, um nível muito próximo de cada um deles. Então, eu tive muita dificuldade para dar uma posição para eles, porque acaba sendo até injusto, né? Você está dando uma posição para um cara sem você estar vendo ele, nunca ter visto de perto. Então, é muito subjetivo. O que a gente traz aqui são apenas projeções, tentando encaixar o nome de um cara numa posição com base no que ele é, com base no que ele fez nas competições anteriores. Então, tudo que a gente fala é com base nos últimos resultados e comparações simples que a gente pode fazer através da internet. Lá, no dia do show, eu vou poder dar para vocês um feedback muito melhor sobre o que eu achei das prévias. Então, pessoal, chegamos ao fim da lista. Eu coloquei, até o momento, Cedric em sexto, Hadi Chopin em quinto, Dexter em quarto, Bonek em terceiro, Brandon Curry em segundo e hoje eu acredito que Ronnie Winkler se tornará o 15º campeão da história do Mr. Olympia. Mas, se ele vencer, ele mesmo. É isso aí, pessoal. Eu acredito que a principal coisa que ele tem que fazer é vencer ele mesmo, é conseguir superar o Roy Winkler do ano passado, trazer de volta aquele shape para o palco, porque as duas edições de campeonato que ele participou esse ano, ele não veio bem, ele não conseguiu uma boa colocação no Arnold Classic Ohio, nem no Austrália, mas as últimas imagens que a gente tem visto dele tem nos deixado otimistas. A gente tem visto ele melhorando o condicionamento, se dedicando ao máximo, visto ele muito ofegante, suando muito, ralando mesmo. Parece que ele sabe, parece não, eu tenho certeza que ele sabe que essa é a grande chance da vida dele. Então eu acredito que ele não vai desperdiçar essa chance dele, pois ele é o favorito, ele é o que ficou dentre os caras que estão nesse Mr. Olympia 2019, ele é o que ficou melhor colocado no ano passado. Ele obteve a sua melhor colocação, conquistou o título de Mr. Olympia do Povo, pois ele, além de ele ser carismático, ele estava tão bem que o povo escolheu ele como um Mr. Olympia do Povo, o cara que merecia sair dali com uma premiação, já que não seria possível bater o campeão. Então, muita gente gosta dele, inclusive eu sou um grande fã dele, acredito que quem não é, o cara é carismático, é grande, é freak, é engraçado. Então vai ser muito legal se ele vencer essa competição, mas também eu vou ficar feliz se o Brandon Curry vencer, se o Dexter vencer, vai ser incrível. Eu acredito que esse show vai ser diferente de todos os que a gente já viu, ou que pelo menos temos visto nos últimos anos. Eu acredito que esse show vai trazer muita competitividade, o título está em jogo, qualquer um deles pode ser campeão. Lembra que muita gente estava dizendo que estava se tornando monótono, estava se tornando chato ver sempre acontecer os mesmos resultados? Então, pelo fato de não termos Phil Heath nesse ano, nem o Shaw Roden, abre um leque de possibilidades, uma nova chance para todos esses atletas serem melhores vistos. Querendo ou não, quando tinha o Phil Heath no palco, o Shaw Roden, Kai Greene, a gente acabava olhando mais para eles e não fazendo um bom julgamento dos outros caras que estavam ao lado. Então, agora quando a gente vê os 5 melhores colocados nessa competição, a gente vai poder olhar com melhores olhos para cada um deles e ver o grande potencial que ele tem. Porque, querendo ou não, sempre os árbitros, inclusive a gente, dava destaque e olhava mais para o cara que ficava no centro, que no caso era o Phil Heath, Shaw Roden, mas mesmo sendo o Shaw Roden que venceu no ano passado, foi o Phil Heath que ficou o tempo inteiro no centro. Então a gente acabava não olhando muito pro Rowley, pro Dexter, pro Bonek, pro Curry. Então vai ser muito interessante poder olhar eles de forma igual, tentando ver ali quem vai estar melhor no dia. Então eu espero que seja um show grandioso e eu tô otimista para isso. Então, levando em consideração a minha ideia de que todos venham no seu 100%, eu acredito que o Rowley tem total chance de vencer essa competição, porque ele é grande, ele é denso, ele consegue, quando acerta o condicionamento, chegar muito bem condicionado. Claro que a gente ainda não viu um posterior de coxa, um glúteo bem marcado a nível de Shaw Roden, de Phil Heath, de Kai Greene. Dexter Jackson também consegue fazer isso muito bem, William Bonek. Então, se o Ronnie Winkler conseguir atingir esse nível ou algo muito próximo, que foi o que ele trouxe no ano passado, ele tem grandes chances. Por mais que o Brandon Curry venha no seu 100%, o Ronnie é maior, tem uma estética mais agradável, tem uma perna mais completa que o Brandon. Então, é isso que eu quero dizer para vocês, pessoal. É Ronnie versus Ronnie, só depende dele mesmo vir na sua melhor condição. Então, eu espero que vocês tenham gostado dessa série. Eu agradeço a todo mundo que acompanhou, que curtiu,
que acabou se inscrevendo no nosso canal. A gente recebeu novos inscritos, muita gente nova nessa última semana. Então eu estou feliz por cada um de vocês que estão aqui. Então se inscreva, acompanhe essa nossa semana aí de cobertura do Mr. Olympia. Estarei indo para lá nessa terça-feira. E quando eu estiver lá, eu vou trazer para vocês uma novidade, uma informação muito importante da minha vida para vocês. Eu vou contar para vocês uma coisa bacana que está acontecendo. Então, isso é um segredo que eu deixo aí para os próximos episódios que vão acontecer nessa semana. Se inscreve no nosso canal, pessoal, continue nos apoiando. Eu agradeço por vocês e deixa aí qual é o seu palpite oficial e final para o Mr. Olympia 2019. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima, cavalos. Tamo junto.